We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. Don't know if I can decipher how your mind works. Yeah, you leave me wondering what it's like to feel your skin. I will keep on trying till you give me a sign. Give me a sign. Oh, give me a sign. Oi, meus amores, começando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu vou trazer uma receitinha de bolo chocolate, que é uma delícia e super simples de fazer. Então, se você é novo ou nova por aqui, não deixe de se inscrever, curta, comenta, compartilha e ativa o sininho de notificações para receber os próximos vídeos. Espero muito que vocês gostem, então bora para mais um vídeo. Amores, já separei os ingredientes. E eu vou usar uma xícara de chocolate. Eu usei Nescau, mas pode ser qualquer outro que tenha na sua casa. Uma xícara e meia de açúcar. Meia xícara de óleo. 2 xícaras de farinha de trigo. 3 ovos. E eu vou usar uma xícara de água quente. Lembrando que a minha xícara tem 200 ml. Vou colocar o óleo. Vou colocar o açúcar. Vou colocar aqui também uma colher de sopa de margarina. Vou colocar o chocolate. E vou colocar aqui a xícara de água quente. Agora eu vou bater tudo por uns 3 minutinhos até misturar bem. Be in your arms again. So give me a sign. Give me a sign. Peguei essa tigela aqui, ó, da batedeira. Agora eu vou despejar a massa. Vou pegar a farinha de trigo e vou colocar aqui aos poucos. Say you think about it too when the lights go out and there's. Peguei meu fouet. Agora eu vou mexer. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. So give me a sign. Give me a sign. Oh, baby, just give me a sign. Baby, give me a sign. Just give me one more talking to you and here we go again, staying up all night to see if you've been texting me. Where do we go from here? I wanna go all in. So give me a sign. Yeah. Give me a sign. Yeah, give me a sign. Just give me a sign. Baby, give me a sign. Give me a sign. Just give me a sign. Just give me a sign. Give me a sign. Just give me one more. Vou colocar o fermento e vou mexer bem lentamente. I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. E a nossa massa ficou assim. Amores, já untei a minha forma com Nescau. Agora eu vou despejar a massa. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh,
wanna take you there. Já despejei a massa, agora eu vou levar no forno pré-aquecido a 180 graus por mais ou menos uns 30 minutinhos, depende de cada forno. I would give it all away to do it all again. Amores, o bolo já ficou pronto. Ficou bem fofinho. Agora eu vou fazer a cobertura para jogar em cima dele. Para fazer a calda, eu vou usar 4 colheres de sopa de Nescau, uma caixinha de leite condensado, 2 caixinhas de creme de leite e uma colher de sopa de margarina. Vou colocar tudo nessa panela e vou mexer em fogo baixo por uns 5 minutos, até engrossar. Vou colocar aqui nessa panela, primeiro o leite condensado e o Nescau. Com fogo desligado, eu vou mexer até dissolver. Depois que eu venho colocando os outros ingredientes em fogo baixo. Looking in your eyes, I just wanna love you till the day I die. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better, 'cause a love like this is rare, and I wanna take you there. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh, oh, I just wanna love you right. Alright. Oh, hey, I'm looking for a couch to crash on. Until night shouldn't be the night I go home with anyone. Meninas, tô mexendo aqui. Vou deixar ferver até engrossar por uns 5 minutinhos. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for flipping out. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things I hide. All of the cups are out of sight. You wanna drink 'cause I can buy. You're dancing on the table. Amores, já desliguei a calda e ficou assim, bem grossinha. E o nosso bolo ficou assim, ficou lindo. Coloquei aqui nessa boleira rosa. Agora eu vou jogar a calda por cima. I know I messed up. Yeah, I know I did you wrong. But I learned my lesson. Now what if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not perfect, but at least give me a try. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance, yeah baby, try, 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 just one more. E o nosso bolo ficou assim, puro chocolate.
A calda ficou uma delícia. Façam na casa de vocês. Ideal para um cafezinho da tarde, quando chega uma visita. Uma delícia.